poder correr, poder brincar, poder saltar. É brincar muito. E divertimos. E podemos andar à escola. Aprender a escrever. Poder brincar, poder se divertir e aproveitar para aprender. É ser pequenino e andar na escola. É não passar dos 18 anos. Não podemos ir muito à rua, não podemos andar muito pela rua sozinhos. Assim nós não pagamos nada. As crianças não trabalham, só andam à escola. Ser uma criança. É ser bom. Gostar, brincar, aprender. É tudo fantástico. É mexer, aprender, a ler, fazer contas, saber a velocidade dos carros, aprender e depois uma profissão tu vais ser. Criança é a mesma coisa de ser adulto, porque os adultos têm a visão mais larga, os pequenos não. As crianças são mais pequenas e os adultos são mais grandes. E a idade maiores. É que é a diferença. Não é mais grande, é maior. A minha mãe é grande e sou pequena. Tem a idade e a altura. E o peso. Que as crianças podem aprender e brincar e os adultos só podem trabalhar. Os adultos não podem brincar, mas não podem brincar em trampolins, insufláveis. É porque as crianças são menos pesadas. Os adultos têm mais responsabilidades do que as crianças. As crianças têm mais oportunidades na sua vida. Se falharem uma vez, os pais zangam-se, mas desculpam. Mas com os adultos zangarem, já é mais pior. Porque se calhar ser adulto é um bocado difícil. Se fizerem uma asneira, às vezes até podem ir para a cadeia. Sentimos mais livres quando somos crianças, porque podemos brincar, podemos saltar, podemos correr. Os adultos podem andar na rua, podem ir às casas sozinhos, podem ir visitar os amigos, podem passar as passagens sozinhos, podem ir a todo lado. E as crianças não têm de ir acompanhadas, passar a passadeira acompanhadas. Os adultos passam os dias todos a trabalhar e as crianças, quando vêm da escola, podem ir para casa brincar. Porque podemos ir brincar com os amigos e os adultos vão trabalhar e têm que fazer o comer para comermos ao jantar. E os adultos fazem as tarefas e a gente fazemos também, mas são mais fáceis. As brincadeiras é fazer isso, é correr. Gosto muito de descansar, às vezes. Gosto de brincar com a minha mana, com os bonecos, às professoras. Jogar handball, jogar rugby, jogar futebol. Brincar às escondidas. E brincar à pinhata e saltar à corda. Brincar com o computador. Jogo no Facebook. Ver a televisão. Adoro a televisão. Brincar com as bonecas, com as Barbies e brincar com os meus colegas. Às vezes gosto de brincar um bocadinho e jogar futebol.
com o meu pai. E a minha coisa favorita é aprender a ler. Gosto muito de aprender a ler. É aprender coisas novas. Eu às vezes ajudo os meus pais. É fazer tudo. E às vezes vou ao botão com o meu pai. E aos cogumelos com o meu pai. Os cogumelos são as púlcaras. Então, não sabemos fazer comida e não fazemos nada. Jogar à bola. Só gosto é de brincar. Brincar é a melhor coisa que andam muito para mim. Vou brincar, estou livre e ando sempre a brincar. Ando sempre a divertir. Microfone? Fá, não está ligado? Olá! Ela é grande, grande luz! Ai, tanta luz! Olá! Olá! Eu não sei, e não faz quase nada. Os adultos são mais altos, mais espertos. Mais espertos? Não, se calhar até não, mas espertos. Olha, olha que há crianças muito espertas. Tipo eu. Tipo tu. Eu sim. Eu sim. É mais esperta do que tu. O que é que ia dizer que não era mentira? Bem, se tu apanhas o Pinto Daniel e vês o Alexandre, Tu assim tens de ir apanhar os outros, mas depois estão a apanhar. Não jogas. Se tu ouvires o Pinto Daniel apanhar, se não apanhares, não ganhas. E se apanhares, ganhas pontos. O Pinto Daniel é que sabe as brincadeiras todas. Chama-se Pinto, mas não é Daniela. E eu fico jogou a bola. Um dia fui dar comer aos galos, às galinhas e às frangas. Ai, e também do. E sabes quem é que eu pôr aqui o pintinho? Não. Fui eu. Quando adulto vai ser melhor a dizer tu. Quando for adulto vai ser melhor? Então, porquê? Então, para chegar à casa de condição. Sim. E. Assim. Então, e onde é que está o dinheiro? No banco. Oh. E onde é que está o emprego? É assim um espelho. Pois, gostava de ser. Gostava mais de ser assim, tipo criança.